dia 30 de dezembro e eu estou gravando o último vídeo desse ano de 2013. Com muita alegria, estou muito feliz mesmo por gravar esse vídeo para vocês. E vocês vão assistir esse vídeo amanhã, véspera de ano novo. Então eu vou encerrar o ano com o último vídeo de Cozinhando com a Pá da segunda temporada. Nós vamos encerrar hoje a segunda temporada de Cozinhando com a Pá. E aí eu vou dar um pequeno intervalo com os vídeos de cozinha, né, de culinária. E ano que vem eu volto estreando a terceira temporada pra vocês. Tá cheio de receitinhas e novidades que vocês vão amar. Bom, no vídeo de hoje eu vou ensinar pra vocês uma sobremesa que é muito clássica no nosso ano novo aqui no Brasil. Eu acho que não pode faltar no ano novo essa sobremesa, pelo menos aqui na minha casa. E desde pequenininha nunca faltou, em todos os lugares que eu ia no ano novo, nunca faltou o pudim, lindoras. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer o tradicional pudim pro Réveillon, que vocês podem fazer pro Réveillon, pode fazer qualquer época, uma sobremesa maravilhosa. Quem não conhece, vem conhecer, tá? Então quem quiser aprender a fazer o pudim e ver como que fica, é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo! Vamos iniciar colocando todos os ingredientes dentro do liquidificador. Eu medi, lindoras, dentro da caixinha de leite condensado. Eu tirei da lata, porque a lata vem 1 kg. Eu medi na caixinha, que vem 395 gramas, né? Eu medi uma medida e meia de leite na caixinha de leite condensado. Eu vou deixar anotado pra vocês no blog certinho, se vocês tiverem dúvida. Então eu vou quebrar primeiro os ovos aqui dentro da vasilhinha, um a um, porque pode estar estragado, né? Então, esse tá ok. Vou colocar aqui. Como são 3 ovos, né? Coloco 3 ovos, os líquidos primeiro. Agora vou despejar o leite condensado. Último leite. E um segredinho que minha mãe sempre faz é colocar uma colher rasa de amido de milho pra dar liga. Agora é só bater, não precisa bater muito. É somente para os ingredientes se misturarem mesmo. Já tá pronto, como vocês viram, é bem rapidinho, somente para poder misturar os ingredientes. E agora a gente vai fazer a calda, calda de caramelo pro nosso pudim. Vamos lá? Assim, média, né? Ou se quiser pode fazer na própria forma de pudim. Minha mãe falou que ela sempre fez na forma de pudim, mas eu vou fazer na panela como manda a receita. A gente vai colocar 1 xícara de açúcar e vamos espalhar aqui, ó, por todo o fundo da panela. Deixar bem espalhadinho. Vamos colocar no fogo, fogo médio, nem alto nem muito baixo. E eu vou deixar derreter até ficar bem douradinho. Aí depois a gente acrescenta a água e vai estar pronta a nossa calda do pudim. Bom, aí como vocês estão vendo, a calda tá começando a derreter, olha. O açúcar tá começando a derreter. Ele vai ficar moreninho. Então, de preferência, use uma colher de pau como esta. Porque colher de plástico vai derreter, porque o açúcar é muito quente, né? E de metal vai arranhar a sua panela. Deixar o açúcar no fogo até que ele esteja totalmente derretido. E não esteja mais com essas pedrinhas de açúcar. Agora que o açúcar já tá bem douradinho, olha, eu vou acrescentar 1/2 xícara de água. Vou deixar no fogo até derreter esse açúcar e virar a nossa calda, né? Não se preocupem, o açúcar vai endurecer na hora, mas é assim mesmo. Agora é só deixar ferver até esses torrões de açúcar derreterem e formar uma calda de açúcar caramelizada, né? Vai mexendo com a colher de pau para ajudar a derreter esses torrões. E tá ficando
ficando assim, olha. Praticamente derreteu todos os grãos de açúcar. Tem só alguns bem existentes. E agora eu vou desligar o fogo. Bom, agora que eu já fiz a calda de açúcar, eu vou untar a forma, despejar tudo aqui nessa forma de pudim, olha. Eu vou usar essa, que tem um furo no meio. Vou usar uma luva, porque eu tô com medo de queimar minha mão, porque o açúcar é bem quente, né? Então despeja aqui. Assim, olha. E agora a gente vai untar em volta, então é só ir virando. Pra pegar a calda do lado, né? Quem já fez a calda, eu vou usar essa panela de pressão enorme, que é da minha mãe. Lembra que cabe a minha forma de pudim, ela é bem grande. E vocês têm três maneiras de fazer o pudim: levar ao forno e assar por volta de 1 hora a 1 hora e meia em banho-maria, no forno. Tem uma forma que você compra que é própria pra fazer pudim, que vai ao fogo, ela cozinha em banho-maria também, e demora por volta de 1 a 1 hora e meia, o que é o mesmo tempo do forno. E tem o tradicional jeito que faz na panela de pressão, que é bem mais rápido, demora por volta de 20, 30 a 40 minutos. É muito mais rápido na panela de pressão, mas tem que ter aquele cuidado, né? Panela de pressão não é tão simples assim. Vou começar colocando 2 dedinhos de água, é mais ou menos 1/3 da altura da forma do pudim, tá? A gente coloca de água aqui dentro pra fazer o banho-maria. É bem pouquinho, porque senão ele... Na hora que ferve, ela vai lá dentro da forma. Agora que a gente já colocou a água aqui dentro da panela de pressão, vou pegar a luva, porque minha forma de pudim tá muito quente. E vamos colocar ela aqui dentro. Já caiu, já foi. Nem precisou mostrar de perto, ela já caiu lá dentro. Olha, a forma tá lá dentro da panela. Tá rapidamente, então, a nossa mistura de pudim dentro da forma. Com papel alumínio, porque o vapor pode atrapalhar o cozimento do pudim e a textura dele. Então vou colocar, cobrir ele com papel alumínio por dentro, né? Tá aqui dentro. Já cobri o pudim, vou mostrar pra vocês como ficou. Aí é só tampar a panela e deixar no fogo. Bom, olha, tá assim. A água tá em volta e o nosso pudim tampadinho. Liga o fogo. Fogo médio, fogo bem brando. Vamos tampar aqui a panela de pressão. Verifica se tá bem vedadinha, né? E agora a gente deixa no fogo. E assim que começar a ferver, ela vai começar a soltar o vapor aqui, vai começar a rodar, fazer aquele barulho que a panela de pressão faz. E aí você marca 20 minutos. Pode abrir se quiser, ver se tá bom. Se não tiver bom, marca mais 10. Ou deixa direto 30 minutos ou 40. Aí você já abre a panela de pressão, tira o vapor e vê se o pudim já tá legal, tá? Então daqui a meia hora ou 40 minutos eu volto pra mostrar como que ficou o nosso pudim, tá? Lindonas, o meu pudim ficou cozinhando por volta de 40 minutos e não pode ultrapassar isso. E eu acabei desligando o fogo, abrindo a panela de pressão e olhando pra ver como que tava. E esqueci de gravar pra mostrar pra vocês como que eu tiro a pressão da panela. Então não foi dessa vez, me desculpem. Eu sei que muitas meninas querem aprender na prática como tirar a pressão. E eu prometo, no próximo eu vou lembrar, essa cabeça tá louca, eu vou lembrar de gravar pra vocês tirando a pressão da panela. Então eu já desliguei o fogo, já abri, tirei o papel alumínio. E deu muito certo meu pudim, eu tô muito feliz. Eu vou tirar daqui pra mostrar pra vocês. Vou tentar, né, pelo menos. Deixa eu ver se eu consigo tirar aqui. Pronto. Já tirei. E ficou assim, olha. O pudim da Tá de ano novo. E agora eu vou levar pro congelador pra ele poder resfriar, né? Porque ele tem que estar bem geladinho pra gente conseguir desenformar. Se você desenformar ele ainda quente, vai desmanchar e vai virar uma meleca, vai ficar muito feio. Então tem que deixar ele ficar bem geladinho
pra aí sim a gente desenformar, tá? Então eu vou colocar no freezer e daqui uma meia hora eu volto pra gente poder desenformar juntinhas. Bom, tirei o pudim do freezer e agora, lindonas, eu vou passar uma faquinha em volta pra poder ir soltando as beiradinhas. Vamos começar passando aqui em volta. Saiu direitinho. Só deu um furinho aqui, mas acho que é por causa da faca. Bom, pessoal, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado da receita. Esse é o resultado final. Estou muito orgulhosa do meu pudim. E é o primeiro pudim que eu faço na minha vida. Acredite se quiser, tá? É, minha mãe me ajudou, claro. Ela ficou por trás das câmeras me ajudando, me dando dicas, porque eu não tinha a mínima noção de como fazer pudim. E eu adorei o resultado final. Esse vai ser o pudim da nossa ceia de ano novo. Esse prato, eu sei que muitos meninos vão falar que a mãe tem igual e o prato é dela, porque ele é bem antigo, é da época que ela casou. E agora eu vou provar, porque não pode acabar a segunda temporada do Cozinha com a Pá sem a Pá provar a comida, né? Então vamos provar o pudim. Gente, eu amo pudim. É muito bom, muito bom. Ainda mais ele geladinho, sabe? É muito gostoso. Eu amo pudim. Não vou me encher de pudim agora, porque eu vou deixar pra noite, né? Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado de me acompanhar esse ano. Tenham gostado da receitinha do pudim. Tenham gostado da segunda temporada do Cozinha com a Pá, das receitinhas que eu dei, de todas as dicas do canal. Esse ano eu me dediquei muito para poder agradar vocês e agradar todos os públicos. Eu fiz vídeos de vários temas, desde casamento, quem faça você, culinária, decoração. Esse ano eu fiz muitas dicas e eu tentei agradar ao máximo vocês todas. E eu espero que eu tenha conseguido realizar esse objetivo, né? Bom, o ano acabou, né? Tá acabando. Nós vamos iniciar um novo ano e eu espero que vocês me acompanhem no próximo ano, estejam ao meu lado, acompanhando as novidades. Vou fazer muitos, muitos vídeos diferentes pra vocês, continuar a proposta que eu comecei esse ano, de vídeos bem diversificados. E é isso, lindonas. Um feliz ano novo, que Jesus abençoe todos vocês. Que nesse ano novo todos os sonhos de vocês se realizem, seus objetivos. Muita saúde, muito amor, muita paz. E é isso, feliz ano novo a todos vocês. Esse é o meu último vídeo desse ano de 2013. Bye bye 2013, bem-vindo 2014. Então é isso, lindonas. Quem gostou, clique em gostei. Se inscreva aqui no meu canal e comentar as sugestões aqui embaixo. E as fotos e a receita certinho eu vou deixar lá no blog, tá? Não deixe de conferir e me siga no Instagram, que eu vou postar as fotos do meu ano novo no Instagram. Então vocês podem acompanhar em tempo real. É @vaipalomasoares, que é o mesmo do meu Twitter. Vou deixar o link aqui embaixo pra vocês, tá? É isso, tudo de bom, mil beijinhos e vai vai. Até o próximo vídeo. Tchau, gente.